é a percepción e adaptación de agricultores familiares ás mudanzas, aos cambios climáticos no municipio de Baixa Grande, Bahía, Brasil. Zeusa da Purificación Pereira. Boa tarde a todos. Então, como ele já falou, meu nome é Geusa. Eu sou estudante de doutorado na Universidade Federal de Viçosa, em Minas Gerais, interior do Brasil. Eu vou apresentar para vocês um pouco da minha pesquisa, que vem sendo realizada nos últimos tempos. Eu trabalho com mudanças climáticas e percepção ambiental em uma região no interior da Bahia. Então, a princípio, a minha pesquisa ela está intitulada Percepção e Adaptação de Agricultores Familiares às Mudanças Climáticas no município de Baixa Grande, Bahia, Brasil. Então, eu sou orientada pelo professor Marcelo Leles, lá no Brasil, e aqui eu estou sendo recebida e orientada pelas professoras Mar e Ana Isabel. Então, essa pesquisa ela tem como objetivo identificar e analisar a percepção dos agricultores familiares do município a respeito das mudanças climáticas, as principais consequências socioeconômicas, culturais e simbólicas por eles enfrentados associado a esse fenômeno e também identificar as estratégias de adaptação que vêm sendo adotadas por esses agricultores. Para alcançar esse objetivo, nós viemos realizando entrevistas semi-estruturadas com agricultores de 3 comunidades rurais do município. Para vocês terem uma ideia de onde fica o município em análise, aqui é o mapa do Brasil, aqui no Nordeste está a Bahia, e esse é o município, Baixa Grande. É um município muito pequeno para os padrões brasileiros, ele tem 946 quilômetros quadrados, e uma população, de acordo com o último censo, de 20.060 habitantes. Desse total, a maioria, né, mais de 58%, residem no meio rural. E, portanto, são dependentes das condições climáticas e dos fatores do clima. Principalmente se considerarmos que 100% da agricultura do município ela é baseada na agricultura de sequeiro. Então, o que é agricultura de sequeiro? É aquela agricultura que depende das condições climáticas, né, que ela depende da chuva, porque o município ele não dispõe de irrigação em nenhuma localidade. Então, é um município muito pobre, com renda média per capita de R$ 236, o que vai equivaler a aproximadamente 56 euros, que não tem muita fonte de inserção no mercado de trabalho, que a população ela depende principalmente do Bolsa Família, que é um programa de transferência de renda do governo federal brasileiro, e também da aposentadoria rural, né? Eu acho que aqui na Espanha chama-se jubilamento, não tenho muita certeza. E assim, nós estamos trabalhando com agricultores familiares, é uma categoria social muito importante no Brasil, né? Muito importante para o desenvolvimento do país, mas também é uma categoria social que compreende uma diversidade muito grande de agricultores familiares, né? Então, agricultor familiar, ele compreende desde aquele com menor posse de terra a um que tenha mais terra, né? Isso é meio lógico. E assim, porque a lei ela vai se basear no tamanho da propriedade, na predominância da familiar na mão de obra e na renda, e também na gestão da unidade familiar. Mas só para situar, quem é o agricultor que faz parte dessa pesquisa é o agricultor com menor quantidade de terra, é o agricultor muitas vezes sem terra, que reside na terra dos seus pais ou na terra dos pais dos seus companheiros. Então, para essa pesquisa, nós estamos trabalhando com agricultores familiares com idade igual ou superior a 40 anos, né? Por entender que para trabalhar a percepção, as pessoas elas precisam conhecer, ter vivido bastante para fazer uma comparação do que era e do que é atualmente e poder identificar as principais transformações. Então, nós estamos trabalhando com esses principais conceitos, eu não vou falar muito deles, mas só trabalhamos as mudanças climáticas, né, que vai se relacionar a todas essas transformações no clima, a percepção ambiental, que é a forma como se percebe, né, algo ou alguém. Então, o objetivo é entender como os agricultores familiares percebem as mudanças climáticas e como as mudanças climáticas na percepção do agricultor familiar alteram seus modos de vida. Então, o modo de vida, por sua vez, vai envolver os aspectos do trabalho, das relações sociais, culturais, dentre outras características que nós estamos investigando. Então, como eu falei inicialmente, nós estamos trabalhando 3 comunidades e nós as agrupamos de acordo com as suas características e similaridades. E denominamos micro-região.
Então, na microrregião 1, ela compreende duas comunidades que são muito próximas e têm características muito similares. Então, eu trouxe algumas imagens para vocês verem. É bastante diferente da paisagem, de tudo que vocês estão acostumados aqui na Europa, né? Então, vocês veem o quanto que já é desertificado, o quanto é seco e o quanto é difícil a vida nessa região e que vem se tornando mais difícil a cada dia. Então, a microrregião 2, ela também está no mesmo município, né? É importante ressaltar que essas fotos da microrregião 1 e a 2, elas foram tiradas com diferença de 2 semanas. E para a gente ver um pouquinho do contraste que é, mesmo estando dentro de um município muito pequeno, né? E aí, então, como eu falei, a pesquisa ela está em andamento e nós não temos resultados finais, porque ainda não foram analisados dados. Mas nós temos resultados preliminares, e vou trazer alguns principais. Então, o que, que o agricultor ele tem percebido como mudanças na, na sua percepção, né, relacionado ao clima, à temperatura e todas as outras questões? Então, o principal que eles relatam é a alteração nos ciclos hidrológicos. Então, eles falam que existiam dois climas durante o ano muito definidos, que era o período de inverno e o período de trovoada. Mas que hoje isso não existe mais, né? Então a chuva ela se torna muito escassa. O inverno, muitas vezes, ele não vem, ele não acontece, a trovoada muito menos, né? Então o agricultor ele espera, a chuva não vem, ele planta, não nasce, e isso acarreta uma outra infinidade de problemas. Então o aumento na temperatura, a região que já é quente, né? E está se tornando cada vez mais quente. Então nas entrevistas, comumente nós ouvíamos os agricultores falarem, né? Parece que o sol baixou. Então, hoje está tão mais quente que antes que a impressão que se tem é que o Sol ele não está mais na mesma distância que estava da Terra, né, no passado. Então, além disso, eles têm tido também prejuízos constantes na plantação e na criação. Então, morrem-se animais por conta da fome, por conta da seca. Também perde-se o que planta. E outra coisa que vem acontecendo é a perda de sementes características da região, né, que isso foi uma grande preocupação. Desaparecimento de plantas e animais da região, né, por conta... Não tem onde morar, está tudo tão desertificado, não tem alimento, não tem como continuar aí. E uma última aqui, as perdas de tradições culturais. Eles vão relatar principalmente os mutirões, que é uma prática coletiva de trabalho em grupo. Então, os agricultores eles costumavam se reunir para trabalhar na propriedade do outro, né? Então, vários agricultores iam trabalhar em uma propriedade, depois em outra, e isso já não acontece mais. Então, como essas mudanças elas vêm ocorrendo, os agricultores, o poder público, eles vêm adotando algumas estratégias para tentar fazer com que o agricultor ele lide melhor com essas circunstâncias. E uma das principais, e que tem um grande diferencial para a região semiárida, não só da minha área de pesquisa, mas do Nordeste brasileiro como um todo, é a criação de cisternas. Porque as cisternas, não sei se vocês conhecem, é um reservatório de água, né? É uma região que não tem água encanada, isso ainda é muito comum no Brasil, no meio rural. Então, é nesse espaço que eles armazenam água para durante o ano, para consumo e para produção. Eu vou mostrar algumas imagens depois. Também eles adotaram o critério de plantar só depois da chuva. Então, antes, quando tinham a definição desses dois períodos, que ele considerava o inverno e a trovoada, muitas vezes eles plantavam porque eles acreditavam que a chuva viria e a chuva costumava vir. Então, hoje, eles não ousam mais fazer isso porque é certeza de perder o que plantou. Abastecimento por água no caminhão cisterna, né? Porque mesmo tendo a cisterna, não é garantia que vai ter água para consumo durante o ano todo. Então, tanto o governo estadual, o governo municipal, federal, tem iniciativas para abastecê-los durante o ano. E quando não tem, o agricultor ele precisa comprar, né? Alteração no horário de trabalho na roça. Então, alguns deles adotam a estratégia de acordar mais cedo, trabalhar, voltar para casa no horário de pico do sol, para não pegar as temperaturas muito extremas, e voltar para a roça ao final do dia. E o cultivo da palma forrageira, que é uma cactácea, usada para alimentação animal, né? Porque a seca ela é uma certeza, os animais eles vão ter fome, então eles já plantam esperando esse período. Então, aqui só mostrando um pouco as imagens, né? Isso aqui é uma cisterna, denominada cisterna de consumo. Isso é uma casinha muito típica na região. Então, a água ela cai no telhado, vai pela calha e é armazenado ali. Essas são as outras modalidades, são chamadas cisternas de consumo. Aqui, a cisterna de enxurrada e cisterna calçadão. A diferença é que ela fica uma parte submersa, né, na terra e a água ela cai direto na terra e escoa para a cisterna. Então, a qualidade é menor.
ela não é usada para consumo das famílias, e sim para os animais e para o plantio de hortas. Aqui é a palma, como eu já falei, é usada para alimentação animal, né, porque, como você está vendo, se não for ração, não tem como sobreviver. E, considerando o que a gente tem observado nesse processo, mesmo ainda não tendo finalizado o trabalho todo, né, a gente percebe que os agricultores, eles não conhecem, eles não têm noção do termo mudanças climáticas. Muitos deles falam, nunca ouvi falar isso. Né, mas, quando nós começamos a conversar com eles, então, tudo o que eles falam está relacionado às transformações no clima e a falta de chuva, a perda na plantação, a elevação das temperaturas. É uma região que está muito degradada, então eles falam muito do desmatamento, né, como principal causa. E falando da seca, por ser uma região semiárida, a seca sempre foi uma característica presente, né, mas nos últimos tempos ela tem sido muito constante e muito mais extensa. Apesar das alterações nos ciclos da chuva. Hoje as famílias têm mais facilidade de acesso à água por conta das tecnologias que foram criadas, né, principalmente as cisternas. E essas alterações todas no clima, o fato de não estar colhendo mais o que planta, né, então os agricultores eles deixam de comer muita coisa que eles plantavam e eles mesmos comiam, sabendo procedência de origem. Isso vai acarretar na questão da segurança alimentar e nutricional, né, então eles vão ter que comprar, não sabem de onde vem, e a questão do agrotóxico que a gente sabe que hoje é muito forte. Então, como etapas futuras, nós vamos fazer a sistematização dos dados e fazer uma comparação, né? O que o agricultor percebe, ele está de fato com aquilo que a climatologia levantou para a região nos últimos 29 anos. Então, nós vamos fazer a comparação entre os anos de 86 a 2015, que é o último ano que tem os dados disponíveis, para saber se de fato o que eles percebem realmente acontece de acordo com a climatologia. Então, é isso. Muito obrigada.